Senhor presidente, estamos vivendo no país um momento de turbulência. Embora eu ache que a admissibilidade do processo de impeachment da presidente tenha tido como combustível algo que não é legal, acho que qualquer homem público pode ser submetido a um processo de impeachment. Tanto eu, como até o meu líder religioso, o Papa, como a própria presidente Dilma. Temos que ter cautela e, se encontrarmos culpabilidade, claro, julgarmos da maneira mais correta possível. Mas eu fico perguntando, senhor presidente Alberto Fraga, o que é que eu digo para o povo da minha terra, com esta casa ainda sendo presidida pelo presidente Eduardo Cunha? Eu fico perguntando o que é que eu vou dizer amanhã, quando chegar na minha casa, aos meus filhos, que assistem todos os dias os canais de televisão inflamados de denúncia contra o nosso presidente. E a eles, quando eles me perguntarem, senhor presidente, pai, tu ainda vai voltar para aquela casa para ser chefiado e comandado por aquele homem denunciado? Eu tenho 3 filhos menores. Eu só queria ter essa resposta. Embora eu concorde que todos têm o direito da defesa, mas o presidente Eduardo Cunha não tem mais condição de presidir esta casa. Ele não tem mais a condição de presidir esses trabalhos. Eu queria fazer um apelo a ele mesmo, que pudesse se afastar da presidência para que a coisa corresse com lisura e para que eu que tivesse o que dizer aos meus filhos e o povo da minha terra. Eu repito aqui, impeachment é sim natural para o homem público. Eu não chamo o processo de impeachment de golpe, mas um processo de impeachment tem que ter cautela. E se for merecido, podem me impeachmentar. Se for merecido, temos que impeachmentar o mais alto escalão, até a presidente da República, mas temos que analisar com cautela e com as mãos limpas. Se for comprovado algo de errado que comprove o impeachment, eu tenho certeza que esse Brasil vai às ruas. Indo às ruas, essa casa corresponderá. Mas a direção desta casa, sob a presidência de um deputado com todas essas acusações, embora ele ainda não seja condenado, deixa essa casa sob suspeita. Por isso, eu quero demonstrar a minha preocupação de continuarmos dirigidos pelo deputado Eduardo Cunha.